Nossa, trancado. Agora eles vão ter bastante trabalho. Vamos lá. Tu tá enxergando aqui? Tá? Não. Tira o óculos. Sim. Tá? Então continua filmando que eu vou lá. Tá? Thank you.
Vamos lá, vamos ter que liberar o carro.
levantar aqui, aí todo mundo vai levantar. Vai acabar, ó. Vai acabar ali.